Certo? Então, vamos colocar mais um efeito que é o de som nos vídeos. Se a gente vir aqui no modo de construção, vamos mover aqui para fora, né? Pra gente entrar no clima. Olha só, aqui fora o barulho que a gente ouviria seriam de pássaros, provavelmente vento, água, talvez, né? Às vezes até não, porque a água não chega a fazer onda, né? Aqui. Mas sons a gente coloca aqui, ó. Nessa opção. E aí já vem aqui na parte de locar objetos, tá? Então quando a gente para o mouse em cima de um desses sons, olha só. Não sei se vai dar para ouvir direito na gravação, mas isso aqui é um barulho de aeroporto. Olha só, construção, um cassino, certo? Isso aqui são sons de ambientes, assim, locações, certo? Temos aqui sons de natureza, que é o que a gente vai utilizar. Então, olha só, águas de onda mesmo, né, de praia. Se fosse um córrego aqui do nosso lado, não, esse aqui também é muito barulhento, seria onda mesmo. Vamos escolher algum barulho de passarinho aqui, né? Olha só, esse aqui tá legal. Esse aqui já é muita floresta. Olha só, eu vou colocar esse efeito de som aqui. Então a gente clica e quando a gente traz o mouse pra cá, olha só o tamanho, o comprimento dessa linha amarela é onde o som chega. Então eu posso colocar esse objeto em qualquer lugar, olha só. Ok? Aí quando a gente for lá no vídeo, esse som vai estar presente já no próprio vídeo. Olha só, clicar aqui nesse de cima, né? Play. Olha só como a ambientação fica bacana, né? Com o som de natureza. Certo? Bom, as configurações de filmagem e de foto, né, também foram passadas. A gente já viu aqui uma grande diversidade de efeitos, que a combinação deles é o que vai dar a qualidade para o seu trabalho. Então, usem a criatividade. A gente vai ver alguns efeitos que a gente não viu até o momento. A partir das próximas aulas, que a gente vai pegar um projeto novo, e aí não vai ser tão detalhado quanto esse aqui do chalé, mas a gente vai ver algumas coisas que a gente não viu ainda. E aí na próxima aula a gente começa uma nova fase aqui no nosso curso essencial de Lumion 9, tá? Vejo vocês na próxima aula.